Dear colleagues, Caros colegas, we are now 12:01 or 13:01. Já são 12 horas agora. E eu gostaria de convidar a todos para podermos começar com as nossas sessões virtualmente. Muito obrigado aos participantes de vários países por juntarem-se nesse webinar de aprendizagem em par. Esta é a 10ª sessão de aprendizagem em par. São todos bem-vindos. Portanto, nós já alcançamos o 10º webinar. Então, a vossa participação, as vossas contribuições são valiosas e tomando em consideração que nós estamos num contexto de difícil, ou bem difícil para todos os países, que é um período da pandemia, que é, portanto, uma luta global. Então, nós estamos felizes por termos, portanto, vocês a participar neste webinar. Permitam-me partilhar essa informação breve antes de passar a palavra ao meu colega Nicolas, que representa a Comissão de União Africana para Notas de Abertura. E, caros colegas, nós teremos, teremos que usar o canal de tradução. Nós temos uma apresentação que não está em inglês, está em português, que será a primeira, daí que gostaria de convidar a todos que nós teremos que selecionar a língua de preferência para esta primeira apresentação. Pode manter a vossa câmera ligada, se assim desejar, mas sempre devem assegurar que o vosso micro esteja desligado, se não estiverem a falar. Isso é muito importante. E também, se não, portanto, aceitaram, não, portanto, para a gravação, então deve desligar, portanto, a vossa câmera. Então, gostaria de dar a palavra para o colega da Comissão da União Africana, que é o colega do Departamento de Ciência e Tecnologia. Senhor Nicolas, tem a palavra com suas notas de boas-vindas. Muito obrigado, senhora Eduarda, e obrigado, colegas, que tanto dispensaram o seu tempo para poder participar. Caros colegas, minha senhora, meus senhores, tal como ouviram, eu sou Nicolas Ruma. Eu, portanto, sou do Departamento de Ciência, Tecnologia, Departamento de Inovação, na Comissão da União Africana. Bom dia e boa tarde e boa noite, dependendo de onde estiverem. Querem, por favor, confirmar se consegue me ouvir? Sim, conseguimos ouvi-lo muito bem. Obrigado. É uma grande honra e privilégio, em nome da Comissão do Não Africano, dar-vos boas-vindas a todos nessa 10ª webinar de planificação, com foco, portanto, a reformas do Tibete, assim como a sua implementação. Tal como disse a senhora Eduarda, é um marco importante para nós, Comissão da União Africana, e estamos muito orgulhosos por termos tanto dado uma longa caminhada. Quero acreditar que todos têm se beneficiado muito dessa partilha de experiência e aprendizagem que nós já tivemos desde que comecemos com essa série de webinar no ano passado. Permita mais uma vez agradecer
o esforço dos parceiros técnicos desse projeto, à Comissão Europeia e também a toda a equipe, incluindo vós, colegas, estão aqui conosco hoje, portanto, disponibilizado o vosso tempo para participar desse webinar. Os vossos esforços são, portanto, apreciados. Esse evento é muito importante porque ela dá-nos uma oportunidade como participante para podermos ganhar algumas contribuições, portanto, assim como experiências sobre esse quadro de qualificações, assim como o resto do sistema. Nós teremos a experiência da África do Sul e do Quênia e também o reconhecimento das qualificações da Angola, daí que nós temos essa como oportunidade de aprender e com a experiência, tanto dos outros colegas. Então, nós, portanto, agradecemos a todos os países por terem aceito a partilhar, portanto, a sua experiência, que são, portanto, muito crítico nos programas desenvolvendo as capacidades. Assim que nós desenvolvemos o quadro de qualificações ao continente africano, outras componentes de programa de capacitação serão, portanto, levados a cabo, portanto, ao longo do ano. Como vocês sabem, portanto, do quadro, teremos uma conferência de quadro de qualificações da União Africana. Nós damos boas-vindas a todos e queremos que estejam preparados para participar nesse programa. Nós queremos, nesse programa, queremos empoderar os intervenientes, portanto, no uso eficiente, portanto, dessas ferramentas, assim como no sistema de reformas de qualificação, e também olhando para a questão da estabilidade e continuação desse percurso que nós começamos juntos no ano passado. E tudo isso dependerá, portanto, do nosso empenho, portanto, do nosso sistema de qualificações, eventualmente. Nós, olhando para a rede, portanto, continental dos peritos que têm como apoiar os países nessa iniciativa de quadro qualificações, finalmente, nós ainda temos outros marcos por alcançar nesse processo, incluindo a criação do website de qualificações continentais, assim como documentos de política, assim como plano de ação. A União Africana, portanto, faz parte desse percurso e nós contamos com o vosso apoio para tornar nesse percurso um sucesso. Muito obrigado pela atenção dispensada. A palavra é sua, Sra. Eduarda Costa. Muito obrigado, Sr. Nicolas, por estabelecer o cenário, assim como de recordar sobre os marcos importantes, portanto, deste projeto para o continente africano, e estou muito satisfeito por fazer parte desse processo e também por trabalhar o processo do mesmo. Nós agora temos poucos minutos antes de entrar na parte central dessa sessão, tanto de interação, mas gostaria de abordar alguns pontos, principalmente os pontos da agenda. Uma apresentação, portanto, assim como os oradores do dia, eu não levarei muito tempo, uma vez que o Nicolas já nos recordou sobre esses aspectos. Na agenda, nós temos basicamente uma sessão substancial. A primeira sessão terá 30 minutos. E depois as outras duas sessões terão 45 minutos cada. E em cada uma dessas sessões, três e quatro, nós temos dois casos. Isso significa que nós teremos que gerir o tempo de uma forma muito eficiente. E gostaria de agradecer aos nossos oradores por terem tomado em consideração essa questão de gestão do tempo. E também iremos, tanto disponibilizar algum tempo para perguntas e respostas na última parte, tanto da nossa agenda. Nós todos sabemos que hoje nós teremos uma primeira sessão, tanto está relacionados com questões conceituais e políticas, e teremos debate e nós iremos ouvir. E também teremos uma oportunidade para falar, se
desse processo como um sistema, não tanto trabalhar isso de uma forma isolada. E nós vamos ligar para um elemento muito importante, principalmente nos nossos dias de hoje, da digitalização, da era da informação, hora de dados. E vamos dedicar tanto para a questão de tecnologia, tanto aos usuários, e também a questão do registro das qualificações e tanto o banco de dados e, portanto, dos usuários. Nós teremos casos interessantes da África do Sul e também do Quênia e a Autoridade Nacional do Quênia. E muito obrigado a todos pela partilha dessa informação. Eu penso que será uma sessão inovativa. E depois vamos ligar com outro elemento. Teremos também reconhecimento e verificação de qualificações. Teremos dois casos e muito obrigado, colega, por tanto estar aqui conosco e também por partilhar. E olharemos também para a rede de qualificações e também o Angola. E também teremos o estudo de avaliação. De estudos, tantos. Algumas palavras sobre os nossos oradores. Ele, tanto são tantos elementos importantes para esse nosso webinar e para todos os países africanos. Tal como. Tanto é um elemento de orgulho para a experiência africana, é o facto de ele estar disponível. E também são tantos elementos que podem ser usados por outros países. Para a primeira sessão, com o tópico NQFS, não funciona tanto isolada, uma visão sistemática, teremos Olavo Correia, ele é do Cabo Verde e é um especialista principal de qualificações do nosso quadro. Do nosso projeto. Ele tem uma experiência longa no desenvolvimento de quatro qualificações, em Cabo Verde, assim como na Angola. E para a terceira sessão, a gestão de informação, o do quadro de informação, sistema de informação, gestão do sistema de informação. E também é o caso, portanto, de África do Sul, teremos o Sr. Julia Reddy, e também do Programa de Implementação do Esquadra África do Sul, temos também o Dr. Eusébio Mukwana, muito obrigado por estar aqui conosco. E também há uma ferramenta muito importante, que ele é do Programa de Alinhamento de qualificações do quadro, e na mesma sessão teremos tanto uma partilha de uma apresentação do diretor executivo. Thank you. And then he will be, of course, the presentation will actually be done by Dr. Teremos uma apresentação que vai ser feita com o Zébio Mukana, que é o chefe do Departamento de Informação da Autoridade do Quênia. Muito obrigado. Então, essa será uma apresentação inovativa. E na última sessão, o reconhecimento, verificação de qualificação, teremos os casos. E permitam-me dar boas-vindas mais uma vez à nossa colega, a senhora Miriam Chiaba, que é, portanto, diretor executivo da Autoridade de Qualificação e também é o presidente de mesa da Rede de Qualificações e é uma pessoa muito ativa e membro também de TCCA, que também está a liderar o programa de implementação.
E o nosso último orador será a doutora Maria Madalena Gil, que é diretora adjunta de INARES, tal como eu disse previamente. Esse é um instituto de reconhecimento de estudos superior. Também é um membro de TCCA, da SAREC, como representante, portanto, do setor do ensino superior. Não levarei muito tempo com essa constelação habitual que não temos feito, porque o senhor Nicolas já fez. Eu só queria recordar que esse webinar de par faz parte da estratégia do projeto que desenvolve o quadro do continente africano, ACQF, que começou em setembro de 2019, que vai até o ano 2022. Temos mais um ano e nós já alcançamos esse primeiro marco importante. Esse programa de desenvolvimento das capacidades que tem em curso virá um website, assim como sistema de gestão de conhecimento para fortalecer a acessibilidade desse programa. Rapidamente, o senhor Nicolas nos recordou que esse programa é a combinação de várias modalidades que têm a ver com conferências, seminários de aprendizagem para os países. Eu gostaria de recordar que no ano 2020 nós tivemos os primeiros sete webinars de aprendizagem, que foi num período muito difícil da pandemia, e nós aprendemos acerca de 14 estudos de caso, portanto, de quatro qualificações nacionais africanas. Tal como pode ver no ecrã, podem ver todos os países que já partilharam as suas experiências concretas, e nós temos de agradecer a esse país. Nós temos um conhecimento útil, tanto como resultado de todas essas apresentações que nós já tivemos, e foi gravado e está disponível para todos que queiram se. E para outras regiões do continente, tivemos partilha do estudo de caso, foi partilhado em 2020, que são casos, portanto, das qualificações nacionais. No ano 2021, nós estamos a diversificar um pouco, tanto a ênfase dos temas desses webinars de aprendizagem par. Nós temos foco nas experiências africanas, mas nós temos temas muito importantes, quadro nacional, não simplesmente esses que foram. Tivemos casos de Seychelles, tivemos casos de Namíbia, em junho. Mas também temos países que estão a desenvolver elementos importantes, política, legislação. Também poderão partilhar a sua experiência. Também temos foco no quadro de garantia de qualidade, no último webinar. Tivemos, portanto, experiência em Senegal, reconhecimento da aprendizagem. Tivemos uma apreensão importante de Quênia, em junho, e hoje tiveremos um do Angola. E hoje temos esse elemento importante, que é o sistema de gestão de informação, tecnologia no quadro nacional, e também outros temas que traz elementos importante da questão do programa de desenvolvimento das capacidades, que inclui, portanto, abordagem de, portanto, gestão de resultado. E teremos uma apresentação. E em outubro, nós teremos a oportunidade de aprender as constatações, recomendações do inquérito, tanto que irá começar na próxima semana. Nós pensamos também será uma sessão muito importante. Gostaria de completar a sessão, tanto introdutória,
informando a todos e recomendando e recordando a todos que temos briefs temáticas, tal como vem no ecrã, e 6 desses temas já estão disponíveis e também temos outros casos e todos são livres. É, portanto, baixar essas informações no web desse webinar ou podem baixá-los através do website portanto, do programa de NEPAD. E também podem ter acessos desse sim, mas sem demora, vou passar a palavra imediatamente para o nosso colega Olavo Correia para começar com a sua apresentação de quadro qualificações nacionais que não trabalha de uma forma isolada, de uma visão sistemática. Olavo, pode partilhar o seu ecrã. Muito obrigada. Monsieur Olavo, vous pouvez déjà partager votre écran. Merci. Merci beaucoup. J'espère que le Monsieur Olavo já está ligado. Parece que há problema com a ligação. Obrigado. Caros colegas, devem solucionar o vosso canal preferência inglês ou português, porque o nosso colega Olavo irá falar. Olá, português. Alô, bom dia, Eduardo. Estão a ver-me bem? Bonjour, Eduardo. Est-ce que vous m'entendez bien? Oui, nous vous entendons, nous voyons bien. Si vous voulez mettre sous forme de présentation, vous pouvez donc aller. Mais vous pouvez maintenir comme ça se présente maintenant. C'est bien visible et vous avez 25 minutes pour votre exposé. Merci. Ok, então, muito obrigado. Gostaria... Merci beaucoup. Estou aqui com um pequeno problema, estou com um som de retorno. J'ai un petit problème, il y a écho, je vais essayer de régler ça. Espero bem que me entendam, portanto, gostaria de vos cumprimentar a todos os colegas de vários países. J'espère que vous me suivez, j'aimerais saluer à tous. Je salue cette initiative. Enfim, nos dar a oportunidade de partilhar um pouco daquilo que é o nosso trabalho. Nos cette occasion de partager nos expériences du quotidien en ce qui concerne le système national de qualification, le cadre national de qualification. Espero bem que a minha apresentação esteja visível no ecrã, agora eu que vous me suivez. Moi, je vois une partie. Si vous voulez, nous pouvons de notre côté partager l'écran. Dites-nous et on pourra le faire à votre place. Mais sinon, on arrive à suivre. On lit votre écran partagé. Ok, então vamos continuar com a apresentação. Nós vamos donc poursuivre. Tentar perceber o quadro nacional de qualificações dentro de uma visão sistémica, de uma visão sistémica, ou seja,
Nós queríamos tentar perceber, ou é um desafio nosso tentar perceber, que um quadro nacional. É muito pouco execuível, de modo que entendemos que um quadro nacional de qualificações faz todo sentido se ele estiver enquadrado ou se ele estiver alinhado dentro de um sistema nacional de qualificações, ou seja, um sistema único. Estamos aqui com problemas. Estamos aqui com um problema. Se quiser. Estão a entender-me, Eduarda? Não tenho nenhum som de retorno, não tenho nenhum feedback. Sim, estamos a entender, estamos a ouvir muito bem, Olavo. E agora o ecrã está a aparecer, não? Assim. Ok. Então, continuando, eu dizia que, de acordo com aquilo que é a orientação da Organização Internacional do Trabalho, que, logicamente, como não podia ser diferente, reconhece a educação, a formação e a aprendizagem permanentes como sendo contributos importantes e de modo significativo, a OIT propõe aos países membros que promovam, de certa forma, interesse das pessoas, das empresas, da economia e da sociedade como um todo. Esse é um primeiro aspecto. Um segundo aspecto que a OIT propõe aos países membros é que, especificamente diante da importância fundamental que significa alcançar o pleno emprego, significa a erradicação da pobreza, a inclusão social e o crescimento económico sustentado, que os países repensem as suas formas de atuação. Ora, essas ideias da OIT que eu aqui trago estão plasmadas numa resolução da OIT que já vem de há muitos anos, já vem desde antes do quadro europeu de qualificações, digamos assim, que é a recomendação sobre o desenvolvimento dos recursos humanos, a educação, a formação e a aprendizagem permanente. Portanto, estamos aqui a falar da recomendação 195 de junho de 2004. Ora, o que é que diz essa recomendação substancialmente e que nos possa aqui interessar para esta conversa que vamos ter? No ponto 5, na linha E, diz essa recomendação que os Estados-membros deveriam, de um certo modo, tentar desenvolver um macro nacional de qualificações que facilite a aprendizagem das pessoas, ou seja, que facilite a aprendizagem permanente, ajude as empresas e as agências de alocação de pessoal a conciliar a demanda com a oferta de competências. Ou seja, a OIT recomenda aos Estados-membros a procurarem uma forma de equilibrar aquilo que é a procura e aquilo que é a oferta de competências. E, por outro lado, que isto seja também orientado às pessoas, e isso é muito importante, orientado às pessoas, em suas opções de formação e de trajetória profissional, e facilite o reconhecimento da formação, as aptidões profissionais, as competências e as experiências previamente adquiridas. A grande questão que se coloca é o que é que pode significar este marco nacional, ou uma pergunta, se calhar um pouco mais profunda, é o que é que de facto é um marco nacional de qualificações? No nosso entender, um marco nacional de qualificações é um quadro nacional de qualificações. Agora, a questão que se coloca é se esse marco, esse quadro nacional de qualificações funciona por si só. Nós pensamos que não. Por quê? Porque há aqui um conjunto de outras coisas que são necessárias para que isso funcione. Portanto,
isoladamente, o marco não funciona sozinho. Se nós pensarmos no continente africano ou da realidade africana, nós temos aqui um documento muito importante para a África, que se chama o CESA 1625, que é a Estratégia Continental Africana da Educação 2015-2016, que insta os Estados-membros, ou seja, pede aos Estados-membros da União Africana para criarem quadros nacionais de qualificações e quadros regionais para facilitar a criação de múltiplas vias para a aquisição de competências, bem como para a mobilidade. É muito importante este desafio colocado pelo CESA 1625, sobretudo se nós concentrarmos nesta expressão de criação de múltiplas vias para a aquisição de competências. É um assunto que vamos retomar mais à frente, mas é bom desde logo dizer que a aquisição de competências faz-se de várias formas e em vários contextos. Contextos que podem ser formais, podem ser informais e podem também ser não formais. Esta é uma questão que nós podemos ver mais à frente. Mas fica aqui o registro que, em termos do continente africano, o documento do CESA já é um documento também que nos remete para a questão dos sistemas nacionais de qualificações, mais precisamente no sentido de haver quadros nacionais de qualificações e quadros regionais de qualificações. Um outro documento importante do continente africano, ou da União Africana, é o chamado documento que cria a Zona de Comércio Livre Continental Africana. Este documento, no primeiro objetivo geral do documento, remete-nos para a criação de um mercado único de mercadorias e serviços, facilitado pela circulação de pessoas, a fim de aprofundar a integração económica do continente africano. É bom termos em conta aqui e sublinhar essa expressão circulação das pessoas. Circulação das pessoas significa, sobretudo, fomentar a mobilidade. Mas nós sabemos que a circulação das pessoas ou a mobilidade das pessoas de um sítio para outro não faz nenhum sentido se a competência dessas pessoas não forem reconhecidas para onde forem, para onde estiverem a viajar. Ou seja, não faz nenhum sentido que alguém saia, por exemplo, de Moçambique e vá trabalhar para a África do Sul como médico, se as suas competências como médico não forem reconhecidas. A mesma coisa pode não fazer nenhum sentido se um engenheiro da Zâmbia sai, por exemplo, para Ilhas Maurícias para trabalhar e as suas competências não forem reconhecidas. É preciso criar condições para o reconhecimento dessas competências. E o reconhecimento dessas competências é que facilita a circulação das pessoas, é que fomenta a mobilidade. Portanto, este objetivo do documento que cria a Zona de Comércio Livre Continental Africano é de extrema importância no contexto da criação de quadros nacionais de qualificações ou no contexto da criação de sistemas nacionais de qualificações. E, por último, para não ser maçador, e quero aqui trazer o documento, se calhar hoje em dia, daquele que mais tem relevância para o continente africano, que é a Agenda 2063, que tem um slogan muito bonito, que é a África que queremos, ou a África que nós queremos. Na minha opinião, seria mais confortável se nós aqui metêssemos o nós no meio. A África que nós queremos construir. Ora, a Agenda 63 propõe também o fortalecimento do ensino técnico e profissional
através de um aumento de investimentos, através da criação de um conjunto de centros de ensino técnico e profissional de alta qualidade, mas propõe também, sobretudo, a promoção de maiores ligações com a indústria e o alinhamento com os mercados de trabalho, com vista a se melhorar o perfil de competências, a melhorar a empregabilidade e o empreendedorismo, sobretudo, especialmente para jovens e mulheres. A parte sublinhada, promoção de maiores ligações. Alguém está a falar? Tá... Já te ligou. Esta parte sublinhada sobre a promoção de maiores ligações com a indústria e o alinhamento dos mercados de trabalho é também aquela parte que nos remete para a questão do Sistema Nacional de Qualificações, que nos remete para a necessidade de haver quadros nacionais de qualificações. E a grande questão que nós podemos conjuntamente refletir é como é que tudo isso se faz. Ou seja, como é que eu posso servir o setor produtivo fazendo ligações com a indústria e o alinhamento com os mercados de trabalho? Como é que é possível desenvolver qualificações ajustadas para melhorar o perfil das competências? Como é que é possível fomentar a mobilidade para que haja circulação das pessoas? Estas são basicamente as questões que o sublinhado aqui, em termos de desafio, nos propõe. Promoção de maiores ligações com a indústria e alinhamento com os mercados de trabalho, com vista a melhorar o perfil das competências. A questão é essa, como é que isso tudo se faz? Servir o setor produtivo, ligando a indústria, fazendo alinhamento ao mercado de trabalho. Desenvolver qualificações ajustadas para melhorar o perfil de competências. Fomentar a mobilidade para que haja circulação das pessoas. Como que isso tudo se faz? Pode-se fazer de várias formas. Há aqui um campo enorme para muitas contribuições. Há aqui um espectro muito alargado de iniciativas, de ideias que podem ser aproveitadas. E de entre tudo isso que pode haver, ideias, concepções, enfim, do manancial de oportunidades que se pode propor, há o Sistema Nacional de Qualificações. Desde que nós percebamos que o Sistema Nacional de Qualificações inclui todos os aspectos da vida dos países que resultam no reconhecimento das aprendizagens. Estes sistemas incluem normalmente meios para desenvolver e operacionalizar a política nacional ou a política regional em matéria de qualificações. Esses sistemas normalmente dispõem de disposições institucionais. Eles propõem processos de garantia de qualidade, processos de avaliação e certificação, reconhecimento de competências e outros mecanismos que ligam a educação e a formação com o mercado de trabalho e com a sociedade civil. Portanto, eu sou daqueles que defendo que há várias contribuições para se materializar a Agenda 2063 da União Africana. E uma das contribuições é, sem dúvida, a criação de sistemas nacionais de qualificações. Por quê? Porque os sistemas nacionais de qualificações têm uma característica muito particular e muito importante, que é eles propõem haver explicitamente um quadro de qualificações. Ora, resumindo toda esta teoria, nós podíamos ter o seguinte. Um Sistema Nacional de Qualificações pode ser definido como o conjunto de atividades ligadas ao reconhecimento das aprendizagens e outros mecanismos que articulam o ensino e a formação profissional com o mercado de trabalho. E, logicamente, um Sistema Nacional de Qualificações tem um conjunto de elementos
identificados. E é precisamente o trabalho que se faz sobre esses elementos que corporizam, que dão corpo, que dão substância, dão significado ao Sistema Nacional de Qualificações. Muito rapidamente, podemos dizer que a construção de um Sistema Nacional de Qualificações é, sobretudo, um processo de diálogo. É um processo de diálogo. O Sistema Nacional de Qualificações não pode ser unilateral, não é uma coisa que se cria simplesmente com uma lei, se cria simplesmente tendo uma ideia e não, se ela não for partilhada. Eu sou daqueles que defendo, e pela minha experiência, daquilo que eu tenho feito na vida e tenho acompanhado, tenho observado, tenho vivido, sobretudo, a criação de um Sistema Nacional de Qualificações é, sobretudo, um processo de diálogo. E podemos muito rapidamente, de forma muito resumida, ver quais são as fases da construção desse diálogo. A primeira fase da construção desse diálogo começa com a mobilização dos parceiros e das partes interessadas, ou seja, através daquilo que nós podemos dizer o diálogo social. O diálogo social é o termo que normalmente descreve a participação dos trabalhadores, dos empregadores e dos governos na tomada de decisões em matéria de emprego e de locais de trabalho. O diálogo social inclui todos os tipos de negociação, de consulta e troca de informações entre os representantes desses grupos sobre os seus interesses comuns, sobre as políticas económicas, as políticas laborais e as políticas sociais. Portanto, através do diálogo social é possível fazer a mobilização das partes interessadas. Uma vez feito esta mobilização, uma vez identificado todas as partes interessadas para a construção do Sistema Nacional de Qualificações, passa-se a uma fase seguinte, que é uma fase de disseminação de conceitos, de boas práticas, de boas políticas, de tudo aquilo que possa haver de bom à volta de um Sistema Nacional de Qualificações. Felizmente, hoje em dia, o Sistema Nacional de Qualificações entrou para o diálogo social e já há muitas experiências, vários países já tentaram, já desenvolveram. Portanto, os países que estão no início dessa caminhada podem perfeitamente aproveitar tudo aquilo que de bom já se fez, aproveitar e aprender com a experiência dos outros. E esse processo da aprendizagem faz-se de várias formas, através de palestras, através de workshops, através de seminários, a partilha de documentação, estudos de caso. Há um manancial enorme de coisas que a gente pode fazer para disseminar o conceito e as boas práticas à volta do Sistema Nacional de Qualificações e do Quadro Nacional de Qualificações. Uma vez feito isso, uma vez tendo no país uma massa crítica substancial que possa discutir a questão do Sistema Nacional de Qualificações, então nós vamos à última fase, que é a fase de formulação de propostas, depois a consensualização dessas propostas, porque as propostas nascem, depois elas têm que ser discutidas, consensualizadas, e depois é que elas são finalizadas para a aprovação das autoridades. E que para que essa aprovação pelas autoridades não gere controvérsia, não gere mal-estar, é preciso que se respeite essas fases de formulação de propostas, de consensualização de propostas, de finalização de propostas. Tudo isso, meus amigos, meus caros amigos e minhas amigas, faz-se com base no diálogo social. O diálogo social e a mobilização das partes interessadas é determinante para a construção de um bom Sistema Nacional de Qualificações. Dizia há bocadinho que o Sistema Nacional de Qualificações
absorve um conjunto de elementos, mas há elementos que são mais preponderantes, são mais importantes que outros. Então, a construção do Sistema Nacional de Qualificações deve ter como elementos essenciais definir o âmbito do sistema, saber que sistema é que nós queremos, trabalhar os objetivos do sistema, dizer quais são os objetivos que nós pretendemos alcançar com o sistema. O sistema tem que ter também determinados princípios. Digamos, por exemplo, o princípio do livre acesso, da igualdade de oportunidades para as pessoas é muito, muito importante que seja definido no sistema. O sistema tem que identificar os seus intervenientes, aqueles intervenientes diretos, aqueles mais importantes, aqueles que nós chamamos quase que fazem parte do task force, fazem parte dos chefes de fila. Esses intervenientes têm que ser identificados. E, por último, é preciso que um Sistema Nacional de Qualificações tenha um modelo de coordenação ou um modelo de governação. Portanto, esses são basicamente, digamos assim, os cinco elementos essenciais que deve comportar qualquer Sistema Nacional de Qualificações. Eu creio que nós não teremos muito tempo para aprofundar muito essas questões na especificidade, mas fica aqui, em termos gerais, o que é que nós queremos falar sobre o âmbito do sistema. O Sistema Nacional de Qualificações pode ter um âmbito alargado, mas também pode ter um âmbito restrito. Nós conhecemos alguns sistemas que têm âmbitos restritos, mas também conhecemos sistemas abrangentes e alargados, que abrange todos os subsistemas de ensino, da formação profissional até chegar ao ensino superior. Portanto, o âmbito do sistema, deve abranger todas as estruturas e o conjunto de instrumentos necessários à promoção, ao desenvolvimento e à integração das ofertas de formação técnico-profissional. E o âmbito do sistema não deve também esquecer que, através do Catálogo Nacional de Qualificações e através da validação e certificação das competências, são elementos importantes que fazem parte da abrangência do sistema que nós queremos construir. Quanto aos objetivos, vamos lá ver claramente algumas premissas, rapidamente algumas premissas que devem nortear os objetivos do sistema. Primeira coisa, o objetivo do Sistema Nacional de Qualificações deve estar intrinsecamente ligado ao âmbito do sistema. Ou seja, o objetivo do sistema depende se o sistema tem um âmbito alargado ou um âmbito restrito. Os objetivos do sistema têm que ser também claros e eles têm que objetivar, têm que visar, sobretudo, a articulação e a integração dos sistemas da educação e o sistema da formação profissional. Esses três pontos são fundamentais para nós, na especificidade, vermos o que fazer em termos de declaração de objetivos de qualquer Sistema Nacional de Qualificações. Estar intrinsecamente ligado ao âmbito do sistema, que pode ser alargado ou restrito, ser muito claro e visar a articulação e a integração entre os sistemas da educação e os sistemas de formação profissional. Olavo, 5 minutos. Como? Tens 5 minutos. Ok, tenho muito pouco tempo, vou ver aqui, passar rapidamente pela questão dos princípios. Há o princípio do alinhamento e da adequação das ofertas de formação e de qualificação técnico-profissional. Temos que ter em conta o desafio da eficiência e da eficácia, do livre acesso, da facilitação da mobilidade dos trabalhadores e, sobretudo, a promoção da qualificação enquanto fator de desenvolvimento socioeconómico dos recursos humanos. Portanto, aqui nós temos um desenho um tanto quanto colorido que nos mostram todos os instrumentos do Sistema Nacional de Qualificações.
Quando estamos a falar de Sistema Nacional de Qualificações, estamos a falar do quadro nacional, do catálogo nacional de qualificações, estamos a falar de referenciais de formação, estamos a falar de referenciais de qualificação, estamos a falar de instrumentos de reconhecimento, validação de competências adquiridas, não importa como, e estamos a falar também na certificação de entidades formadoras que fazem parte da formação profissional. Eu vou saltar essa parte sobre os intervenientes, se calhar aqui só dizer que é muito importante que haja uma entidade coordenadora, que a educação e a formação profissional estejam presentes no modelo de governação, assim como os parceiros sociais e as partes interessadas e todas as entidades públicas e privadas de gestão mista que desenvolvem atividades de formação técnica ou profissional, são os intervenientes importantes do Sistema Nacional de Qualificações. Rapidamente, sobre a questão da coordenação, nós vemos que os sistemas normalmente têm modelos de governação muito variados. Temos, por exemplo, que vão desde unidades de coordenação, que é o caso de Cabo Verde. Temos a questão de agências nacionais de qualificações, por exemplo, o caso de Portugal. Temos, por exemplo, Irlanda, o Egito têm agências de garantia de qualidade. Marrocos, Tunísia têm departamentos ministeriais que coordenam isso. A Nigéria tem agências TIVET. E ali, aqui nesta zona da SADEC, estamos muito habituados com a expressão Autoridade Nacional de Qualificações. Não importa aqui a designação da entidade que coordena o Sistema Nacional de Qualificações. O mais importante é que esta entidade tenha representação do Ministério da Educação, sobretudo do Serviço do Ensino Técnico e do Ministério do Trabalho, sobretudo da parte da formação profissional. Terceira coisa muito importante na coordenação do sistema é que na coordenação do sistema deve haver lugar para a participação dos parceiros sociais, designadamente os representantes dos empregadores e os representantes dos trabalhadores. Nós vamos saltar toda essa parte, vamos ver aqui como é que a África está mais ou menos neste momento em termos de sistemas nacionais de qualificações. Temos países, por exemplo, que ainda não têm absolutamente nada, temos países que estão no começo, temos países já com sistemas consolidados e temos países já com sistemas muitíssimo consolidados e aqui, por exemplo, com algum interesse, aprecio que Cabo Verde é um dos três países, juntamente com a África do Sul e as Maurícias, que já tem um sistema muito consolidado sobre esta matéria. Nós vamos saltar toda essa parte porque o nosso tempo é escasso. Fica aqui alguns desafios que nós gostávamos que ficasse claro nesse debate. Primeiro, que um sistema é a definição de um conjunto de várias partes, ou seja, princípios que podem ser verdadeiros ou falsos, mas um sistema é um conjunto de várias partes que estão reunidas de modo a formarem um corpo de doutrina comum e essas partes, teoricamente, têm uma base de interdependência e uma base de complementaridade. Portanto, um Sistema Nacional de Qualificações é um conjunto de atividades ligadas ao reconhecimento das aprendizagens e a outros mecanismos que articulam o ensino e a formação. Portanto, são coisas completamente interdependentes e têm entre si uma grande complementaridade. O desafio que se coloca é este: um quadro nacional de qualificações é simplesmente um componente ou um instrumento do Sistema Nacional de Qualificações. O quadro não é o sistema e um quadro nacional de qualificações sozinho, isolado, do meu ponto de vista, faz muito pouco sentido. Não é execuível e pode rapidamente cair no esquecimento. Um quadro nacional de qualificações é um input importante para o desenho das qualificações vinculadas ao catálogo nacional de qualificações, que é um outro elemento
do Sistema Nacional de Qualificações. Por último, é preciso sublinhar que os parceiros e as partes interessadas precisam dialogar e ter uma linguagem comum sobre os sistemas nacionais de qualificações. Do diálogo nascem os sistemas nacionais de qualificações para servir, em primeiro lugar, as pessoas e, em segundo lugar, as economias. Portanto, é bom retermos isso. É do diálogo que nascem os sistemas. Os sistemas podem ser coerentes e bons, mas eles têm que servir as pessoas e a economia. Portanto, Eduarda, acho que estou em cima do tempo, não? Não sei se devo ficar por aqui, deve haver certamente uma ou outra pergunta, um outro pedido de esclarecimento. Se houver, com todo o gosto, estarei disponível para responder naquilo que eu puder. Muito obrigada, Olavo, por esta apresentação e por contextualizar o quadro nacional de qualificações no seu, em relação ao ecossistema, ao sistema em geral de qualificações. Foi uma visão um pouco mais larga do que muitas vezes está em discussão em países, em reuniões. Muito obrigada. Se quiseres, já poderias até tirar a tua apresentação, que é para podermos introduzir a próxima sessão. So, dear colleagues, I'd like to thank again Olavo Correia for this presentation. Caro colega, quero agradecer ao Sr. Olavo Correia que na sua apresentação ele disse que os quadros nacionais de qualificações não estão isolados, estão dentro do sistema, um ecossistema, trabalham com complementaridade e são elementos de valor acrescentado a outros pilares, componentes, elementos dentro do Sistema Nacional de Qualificações. Olavo também falou sobre a importância do diálogo, criar uma linguagem e conceitos comuns, objetivos partilhados, e assim como as qualificações, sistemas de qualificações, devem servir às pessoas. Acho que esses foram os pontos essenciais na apresentação do Olavo. Quero dizer que esta apresentação está disponível em francês, assim como em inglês. Claro que podem encontrar essa informação ou esta apresentação na página web do nosso webinar. Quero agora passar a palavra, ou melhor, introduzir a próxima sessão. E esta próxima sessão vai estar bem articulada com a próxima sessão. E nesta segunda sessão vamos olhar para as experiências e casos da África do Sul e do Quênia, olhando para sistemas de gestão de informação dentro dos quadros nacionais de qualificação. Passo então a palavra aos colegas da Autoridade de Qualificações da África do Sul, SAQUA. Temos aqui dois apresentadores. Passo a palavra a si, podem iniciar a projeção. Conseguimos ver a apresentação e conseguimos ouvi-la bem. Sola vai partilhar a apresentação. Bom dia, boa tarde, ou bom dia, boa tarde, seja onde estiverem. Queremos agradecer pela oportunidade de poder partilhar a experiência da África do Sul na criação e gestão de um sistema de informação no quadro nacional de qualificações. Esperamos engajar convosco. Temos como índice da nossa apresentação olhar para a nossa instituição, SAQUA, como responsável pelo quadro nacional de qualificações da África do Sul. Depois vamos olhar para o aspecto-chave do quadro nacional de qualificações da África do Sul e a sua correlação com o sistema de gestão de informação. E vamos falar sobre as lições aprendidas.
Esta nossa apresentação tem como premissa de que o Sistema Nacional de Gestão de Informação deve basear-se nas necessidades de informação no sistema de formação e educação. E na África do Sul, parece que nós temos o nosso quadro nacional de qualificação. Então, irei falar sobre quais são os arranjos sistêmicos que nós, ao nível do nosso sistema, olhamos. Devo reiterar que nós, quando criamos a base de dados dos estudantes, foi criado em 1999. SAQUA existe há cerca de 21 anos e vamos comemorar isso. Estamos satisfeitos porque foi um ano muito difícil, mas cá estamos. Quando nós criamos o Quadro Nacional de Qualificações em 1998, com a sua implementação em 1999, tinha a base de dados nacionais dos estudantes. Então, o que é SAQUA? SAQUA é um órgão estatutário criado em 1990, segundo a lei de SAQUA, como um passo ao nível da nova governação e da continuidade, e tem o seu mandato com base na lei de 2008. Este quadro olha para três elementos do quadro nacional do nosso país. Temos aqui o registro de qualificações, a gestão de sistema de gestão de informação. Primeiro começou com um quadro de aproveitamento escolar dos formandos. E como o primeiro orador disse, é muito importante garantir que as pessoas possam transformar e incluir novos elementos no sistema. Nós também fazemos a qualificação, avaliação e reconhecimento das qualificações. Reconhecemos órgãos profissionais que têm também a ver com licenciamento de práticas. Nós verificamos também qualificações nacionais na promoção de qualificações genuínas. O nosso Quadro de qualificação, Nacional de Qualificações, é um sistema integrado que garante a qualificação, classificação, coordenação, registro, indicação e articulação de qualificações nacionais com qualidade. Este quadro foi aprovado pelo nosso ministro, que antes era o ministro de Ensino Superior, mas agora temos o nosso ministro de Ensino Superior e Tecnologia. That the NQF is a social construct, and as was said by the previous speaker, it must be premised on active participation and social dialogue. Deve permitir o diálogo social e também deve funcionar com as pessoas. Tem que haver recursos, tudo orientado pela uma agenda de transformação. Tem que haver registro de qualificações e, o mais importante, é um quadro para comunicação, assim como coordenação na área de sistema de educação. O NQF, em termos de sistema de gestão de informação, gestão de banco de dados, tem, portanto, o registro e tem que manter os dados do registro dos estudantes com o próprio registro e com as qualificações nacionais e parte de qualificações. Sucesso dos estudantes, assim como detalhes das instituições que, portanto, dão qualificações, portanto, de qualificação. E outras informações
de informações nacionais. Recentemente, portanto, há nova informação, mas deve ser proclamado pelo Estado. Mas, devido à questão da pandemia, há algum atraso. Isso requer que temos que termos registro das qualificações baseados em evidências que nós juntamos como autoridades sul-africanas. Vou passar a palavra. Desculpa. Para nós podermos realizar o nosso trabalho, nós temos de tratar com os nossos parceiros. E nós temos três conselhos, que é um conselho para a educação superior. Temos também a questão do tanto do setor conselho para a área do gênero e educação. Podemos passar para outra slide. Temos também 10 níveis do quadro de qualificações nacionais, mas os três conselhos são responsáveis por manter os dados, portanto, de qualificação dos estudantes e estabelecer esse dado para o registro no sistema de gestão de informação. Até esse momento, a SACUA já tem três conselhos. Inputting and the data loading function, and we mas nós temos a função de inserir os dados. Portanto, a minha colega irá dar informações adicionais com relação a esses três conselhos. And to submit such data in a, I mean, these QCs must nós then submetemos a esses dados para que ela esteja em conformidade com os nossos requisitos. So I'll hand over now to Amatola. E agora irei passar a palavra para minha colega. Ela irá falar para o resto da apresentação. Obrigado, Julie, e boa tarde a todos. Aqui irei falar sobre alguns aspectos do quadro nacional de qualificação sul-africana e falarei sobre alguns desafios e lições. Right. The NQF-MIS is a system that consists of o quadro nacional de qualificações, ela inclui muito banco de dados, assim como podem ver aí no quadro tanto em cima. Ela agora tem como função facilitar a gestão de informação. Ela contém todas as qualificações de garantia de qualidade, assim como outra informação do ano, que tal convém no quadro 2008. And Julie has already touched on the registers of a minha colega já falou tanto sobre alguns aspectos relacionados com as qualificações nacionais. Temos também a questão de verificação do banco de dados. Another database that makes up the system. Outro banco de dados que temos no sistema é o banco de dados de qualificações estrangeiras, que tem a informação de SACO, assim como serviços, incluindo dados e informações, tanto que vêm na África do Sul, sobre estudos adicionais. Tal como mencionou a senhora Julie, a SACUA tem o registro de qualificações e parte das qualificações. Portanto, esse NLRD foi desenvolvido em 1999 para permitir a SACUA a ter, portanto, uma única fonte completa de qualificações. What are we able to do with this information on the database? O que nós fazemos com essa informação no banco de dados, tal como nós falamos previamente? Há uma alteração do uso desta informação de uma forma estratégica
E atualmente nós damos informações, relatório que permite que os tomadores de decisões, fazedores de política em vários níveis, alguns aspectos de banco de dados, portanto, estes dados são disponíveis para o povo no banco de dados Aqua, que podem ser usados para a verificação, portanto, para vários propósitos. O Aqua, portanto, dá informação, portanto, sobre a área de educação do ensino superior, tal como foi mencionado pela Júlia, há uma colaboração com os vários intervenientes para que possamos seguir as, portanto, a pressão de contas em vários níveis. Nessa slide, queira mostrar como é que flui a informação. Nós usamos dados, tivemos várias. A informação sobre qualificações nacionais para qualificações vem de Aqua através da unidade de reconhecimento e essa informação é submetida para sua tanto esse integração, registro e a informação também sobre a estudantes, sobre os seus resultados. E essa informação é submetida e também há informações sobre órgãos profissionais, assim como os seus membros. Então, a distinção aqui é para dizer que esses três conselhos seguem o mesmo quadro. Também temos o Departamento do Nível Superior e Informação. E também temos outro conselho, onde temos informação das instituições, tanto privadas, da ensino superior. O processo de submissão de dados segue todos os requisitos e também temos o tempo da submissão desses dados que vem, tanto nos nossos guiões ou diretrizes. Nesta slide, nós temos o contexto daquele que nós já temos. Após 30 de junho de 2021, nós já temos dados de 20 milhões de pessoas que têm contribuído a mais, portanto, de 61 milhões de estudantes de alcançar os seus resultados. E essas qualificações continuam e, neste momento, temos uma média de 11.607 qualificações já listadas. E esse registro também tem detalhes para que área tanto pertence a esse quadro de qualificações, o reconhecimento de estudos prévios. Em termos de órgãos profissionais, nós temos 106 órgãos profissionais reconhecidos, e temos mais de 1 milhão de membros designados. Now, with this rich data and detailed information, Aqua is able to... Com esses dados de informação, é possível prepararmos relatórios em vários níveis. Em termos das nossas análises, nós já produzimos vários relatórios que temos informação que nós partilhamos com o público. O primeiro relatório foi preparado em 2009 e este gráfico é um dos gráficos portanto, que representa os vários relatórios já apresentados. Temos tanto relatórios do período 2009 até 2018. Nós podemos agregar essa informação em vários níveis e também falando sobre os tipos de qualificação e também as áreas de especialização. Os relatórios estão disponíveis.
eles podem ser providenciados mediante o pedido. Outro tipo de análise, ou outro tipo de resultado, portanto, a médio prazo, e também o espaço que temos seguido, essas análises dão uma visão, portanto, o processo que os nossos estudantes têm seguido em vários níveis, ou através, portanto, essa slide indica, portanto, os níveis que nós temos entre o ano de 1995 e 2014. A questão mais importante é que nós vimos vários movimentos aqui, seja dos níveis mais altos, níveis mais baixos, ou níveis, portanto, intermediários. Então, também temos aqui o número dos estudantes. E gostaria de falar sobre os desafios e voltarei a dar a palavra a Julie para falar das lições aprendidas. Com parte, nós conseguimos, portanto, seguir a articulação do progresso no processo de reconhecimento, de implementação desses conhecimento prévio. A SACWA tem, como eu disse, já realizamos, portanto, as várias formas de aprendizagem de vários setores, tal como desenvolvimento, portanto, de infantil, desenvolvimento comunitário, área de engenharia. Do lado esquerdo, temos também vários processos. Este, portanto, é um dos formas. Nós temos isso como um formato de como deve ser o quadro de qualificações nacional. E também aqui temos outros tipos de padrões. Nós partilhamos essas constatações em vários seminários e temos partilhado com vários intervenientes. Nós também realizamos análises de referências internacionais, assim como o relatório de mobilidade da área da SADEC, que ajuda-nos a entender a mobilidade dos estudantes na região da SADEC. O que podem ver aqui no ecrã é um dos exemplos, portanto, desse processo de mobilidade de estudantes. A informação que nós temos aqui, nós partilhamos também as lições aprendidas e essas lições têm partilhado com os vários países onde temos de usar, portanto, conceptualizar o tanto seu sistema. Temos também apoiado Namíbia. É importante notar que este relatório envolvemos em vários países. E nós também aprendemos algumas lições, tanto com os outros parceiros com quem partilhamos essa experiência. Quais são, portanto, um dos destaques? Embora que este é um resumo de tudo quanto que eu falei, mas gostava de falar de outros aspectos. Essa informação tem ajudado as entidades governamentais a determinar o tanto número das habilidades no país. Nós sabemos que os estudantes universitários também têm usado essa formação para mais pesquisas. Alguns desafios que nós deparamos com ela no desenvolvimento do nosso sistema. O primeiro, tanto são as nossas lacunas, tanto dos dados históricos. Com a nossa história, nós tivemos a questão de registro fragmentado dos nossos sistemas. Então, nós temos informações, portanto, arquivadas em outros formatos, que não são formatos digitais.
Portanto, hoje a SACO já desalizou, portanto, muita informação e nós, portanto, temos que continuar com a distribuição dessa informação e os registros que nós temos, temos que garantir com que tenhamos a informação exata desta pessoa. Outro desafio que nós temos temos algumas demoras ocasionais, estruturais, com a submissão dos dados. Nós, com essas demoras, às vezes não temos verificação antecipada dos dados. Para nós, podemos, portanto, ultrapassar isso. Estamos num processo, portanto, de regulamento de dados. Finalmente, existem outros registros que não estão completamente integrados, mas para nós podemos abordar isso, temos a introdução de projetos para poder enriquecer e, portanto, integrar o SME. Uma das nossas prioridades que não mencionei é termos um foco criar, portanto, um quadro nacional mais holístico. Eu penso que é tudo do meu lado e gostava de passar a palavra para a minha colega para fazer a apresentação das últimas slides. Tanto preocupado com a questão do tempo, tal como falei previamente quando comecei com a minha apresentação. O que nós temos aprendido é que no sistema de MIS temos que olhar para um contexto do país no sistema, portanto, na África do Sul, nós temos um sistema de colaboração com os nossos parceiros e isso inclui três conselhos e Departamento de Educação de Ensino Secundário e Ensino Superior. Uma das abordagens é que nós temos que ver, existem políticas e sistemas nos países que são diferentes. Assim que ouvimos do primeiro orador, portanto, existem algumas barreiras culturais, sistemáticas. Então, é importante entender o que é necessário. O sistema de gestão de informação não é estático. Há informação que deve ser melhorada. A questão de revolução também é tomada em consideração nesse processo. Então, nós temos que transformar o sistema, portanto, de integração dos nossos dados para entrar num sistema mais moderno. Muito obrigado pela atenção dispensada. Thank you very much, Dr. Muito obrigada, Dra. Júlia Tola, pela esta apresentação muito informativa e também por nos dar o contexto em termos do historial do sistema, do quadro Sistema Nacional da África do Sul e também o Sistema de Gestão de Informação, IMALD, e também por nos recordar que estão a olhar para a forma mais estratégica do uso de dados. Eu penso que essa é a conclusão mais fundamental do uso de dados. Nós estamos na era dos dados. I would not say oil anymore because oil is also is already the past, but portanto é um período tanto de não vou falar tanto dos combustíveis, mas vou dizer que é o novo ouro. Muito obrigado por essa abordagem sobre o uso dos dados e como podem ver dos movimentos a partir e também partilha no chat, muitos países são interessados nesses aspectos de gestão de informação e a forma também estratégica de gestão de informação. Agora, vamos avançar para o Quênia.
E temos a doutora Nkwana, vão partilhar conosco as experiências únicas da Autoridade de Qualificações Nacionais do Quênia. Quero acreditar que nós teremos uma apresentação muito interessante e também o uso das tecnologias móveis. Muito obrigado. A palavra, Isuba, tenho a palavra. Muito obrigado, senhora Eduarda. Quero acreditar que todos conseguem ver o meu ecrã. Sim, conseguimos ver e conseguimos ouvir claramente. Obrigado. Vou fazer a primeira apresentação. Gostaria de falar do sistema que já foi mencionado, mas primeiro é Quaqua foi criado sob o quadro nacional de qualificação de Quênia na lei número 22/2014. O mandato da autoridade é criar e manter o quadro de qualificação nacional do Quênia. O sistema que nós usamos no nosso sistema é aquilo que nós chamamos Sistema Nacional de Gestão de Qualificações. Chama-se NACIM. NACIM é um sistema para o registro de qualificações, portanto, atribuição de instituições, registro de qualificação, assim como gestão de registro de estudantes. O arquiteto ou a rede arquiteto é baseado na distribuição. KFQF já, portanto, tem a tecnologia para criar o repositório central de todas as qualificações no Quênia e fazer a plantação de qualificações. Os objetivos desse Sistema Nacional de Qualificações é registrar estudantes, registrar qualificações, assim como registrar instituições. Depois de registro dessas qualificações e também reforçamos nossas respectivas qualificações, usamos esse mesmo sistema para fazer o upload da informação de estudantes do Sistema Nacional de Quênia. Tal como podem ver no ecrã, aqui temos a representação dos intervenientes que contribuem para o quadro nacional de qualificações do Quênia. Temos as universidades, temos instituições de formação profissionais, temos órgãos profissionais, assim como outras instituições mandatadas que permitem, portanto, emitir qualificação. Esses intervenientes são eles que, portanto, servem como as nossas fontes de dados. A arquitetura da informação que nós mencionamos, tal como podem ver no ecrã, no ecrã passado, nós falamos só do interveniente, mas nós tentamos trazer todos os intervenientes usando uma arquitetura única. Então, nessa arquitetura, nós temos a instituição de examinação, instituição de formação profissional, estudantes, universidades, fazedor de políticas, as universidades, estudantes e instituição de formação profissional. Tal como mencionou previamente, nós usamos novas tecnologias para podermos alcançar essa informação entre vários intervenientes nesta arquitetura. MacKins tem-nos dado soluções, portanto, nos vários problemas que temos deparado, e esse problema, portanto, a informação pública e instituições e também as várias agências governamentais. Não entrarei em detalhe
Mas tal como podem ver, tanto a informação que pode ser partilhada. Só gostava de ilustrar como é que os vários intervenientes participam no sistema. Através do sistema, nós analisamos informações, fazemos análise de informações e partilhamos a mesma informação aos intervenientes de educação. Essas análises normalmente são alinhadas à tendência de qualificações. E também damos informações nas agências potenciais de emprego. E cria confiança. É importante mencionar a esse ponto que nós integramos esse sistema no outro sistema de formação, como RQL, Nós também temos o sistema de reconhecimento nacional de certificação, assim como há muitas integrações que estão a ser realizadas, para nós termos a informação na base de dados dos formandos do Quênia e que esteja integrado com outros sistemas. Temos aqui um diagrama que demonstra como é que nós fazemos as operações de forma manual, lado esquerdo, lado direito. Nós introduzimos a tecnologia e a diferença entre os dois é que antes nós dependíamos de documentos impressos quando se fala de qualificações e costumava criar muito caos quando se falava sobre a gestão das qualificações. Mas, por outro lado, hoje estamos a introduzir o formato digital e, como podem ver, as qualificações e as instituições estão interligadas através de uma ferramenta de transferência de informação, através dos vários interfaces de programação, e são estes que essas ferramentas que ajudam a transmitir informação dos QIs para a Autoridade Nacional de Qualificação do Quênia. Desta forma, conseguimos gerir várias instituições de certificação juntamente com as qualificações, bem como a base de dados do formando. Uma ideia do que nós temos no sistema NACIN. Faz-se uma solicitação à Autoridade Nacional Keniana para poder criar as contas. Depois, essa informação é partilhada com as QAI e depois disso nós criamos uma conta através do sistema NACINS para que os vários as instituições de qualificação possam, então, solicitar o registro ou acreditação e, a partir daí, podem, então, trazer as suas qualificações, bem como os seus formandos. É o mesmo diagrama, que é apresentado numa perspectiva mais alargada, e, mais uma vez, não vou detalhar. Como mencionei anteriormente, nós somos uma instituição de atribuição de qualificações e depois disso tem várias qualificações aos vários níveis e depois os registros de qualificações de vários níveis já foram apresentados, estão a ser apresentados nos vários níveis e mais uma vez não irei entrar em detalhe. Depois do registro das qualificações, nós então incluímos os formandos no sistema para o que nós chamamos a base de dados dos formandos, e como mencionei, isso é possível através da integração dos vários QAIs, integrando os vários APIs, e essa instituição de atribuição de qualificações insere os dados diretamente na base de dados de formandos do Quênia, e a partir disso podem aceder ao NACINS e depois
passam pelo processo de registro. Depois, essa informação pode estar diretamente no sistema NACMINS, ou então em formato Excel, com um modelo pré-definido. Depois dessa informação estar no sistema NACMINS, esta informação pode ser verificada ao aceder e registrar no sistema NACMINS, e depois do registro podem ter um link por e-mail que podem aceder ao sistema NACMINS e verificar as várias qualificações. Alguns desafios que nós encontramos, como meu colega já mencionou, para a África do Sul, nós temos um problema associado ao volume de dados. Como foi mencionado, esse sistema é recente e estamos no processo de inserir e registrar as instituições de atribuição de qualificações, as respectivas qualificações. A nossa base de dados é um pouco recente. E nós não temos garantia. E essa base de dados pode, então, inserir mais informação. Há um problema referente à validação e verificação dos dados. Talvez ao criar mecanismos, e há mecanismos na concepção do sistema para que, quando se insere os dados do formando, pode ser validado. E esta opção de atribuição de qualificações deve ser constar na base de dados do formando para ver se está de acordo com as normas. Deve haver integridade para garantir que esta informação fornecida é exata como tal. Temos um sistema para garantir que a informação que existe nos QAI é exatamente a informação que consta na base de dados da autoridade de listagem dos formandos. Como podem ver, nós queremos que nós, como NACMINS, temos a solução para os problemas que nós temos, por isso que nós temos que olhar para NACMINS como a base para a solução de todos os problemas no nosso país, referente a esta área. Se o diretor-geral do Conselho de Administração estiver, passo a palavra, caso contrário, é tudo o que tenho a dizer. Muito obrigado para a sua apresentação. Como nós falamos, é uma nova realidade e podemos ver que os sistemas de quadros nacionais de qualificações estão em constante mudança. Existe uma necessidade multidisciplinar bastante forte para inovar e tornar esses sistemas operacionais. Estamos a falar sobre a ciência de dados, análise de dados. Por isso, acho que é uma nova realidade. E se os quadros nacionais de qualificações conseguem garantir uma mudança neste mundo da ciência de dados, existem várias questões que podem ser vistas de forma diferente. Muito obrigada por partilhar informação sobre como é que o sistema NACMINS está a ser criado e também sobre a validação e verificação de dados e integridade de dados. Muito obrigada. Quero também pedir ao Dr. Mukwana
tem algum comentário, sugestões ou alguns comentários que queira fazer como diretor? Não, não tenho muito a dizer. Somente dizer que estamos num sistema muito complicado, em que tivemos cerca de 3 mil instituições que tiveram que manter a base de dados dos formandos e as respectivas bases de dados, e é isso que nós temos estado a fazer. O que estamos a procurar fazer neste momento é trazer esta informação no único sistema. É a forma que temos que no Quênia disse que as mães nasceram antes das crianças. Por isso é preciso muito diálogo. Por vezes temos que encontrar uma forma de dialogar, porque as pessoas muitas vezes protegem muito o papel que exercem, por isso estamos a dialogar. E como indiquei, quando desenvolvemos o sistema, temos também em consideração essa questão. Nós temos constantemente a atribuição de novas qualificações e temos o apoio do governo, que tem nos ajudado muito. E já que este é um trabalho em curso, isso é muito importante para nós. Parte dos desafios como foi dito o colega, é preciso que haja uma estrutura. Há muito trabalho para as universidades, e algumas universidades são antigas. Estamos satisfeitos com o progresso que estamos a ter. Muito obrigado. Quero lembrar aos participantes que podem utilizar o chat para colocar as perguntas, e teremos cerca de 15 minutos para poder olhar para algumas das questões. Muito obrigada. Claro, estas apresentações já estão disponíveis, carregadas e acessíveis na página web deste webinar. Somente pode aceder e baixar. Passamos agora para outra sessão, que é a última sessão longa deste webinar, muito interessante. E vamos falar em torno de... Vamos ter a Miriam e a Madalena, e elas vão falar sobre a sua perspectiva referente ao reconhecimento e verificação de qualificações. Miriam será a primeira oradora. E acho que ela tem uma abordagem muito interessante sobre a criação de redes, ou networking. Acho que será uma abordagem muito interessante. Miriam? Thanks, Eduardo. And good afternoon, colleagues. Obrigado, Eduardo. Boa tarde, colegas. Quero agradecer, em nome da AQVN, por dar-nos esta oportunidade para poder apresentar a nossa perspectiva, o que nós fizemos e que faremos provavelmente no futuro. Somente para trazer algumas questões prévias, basicamente vamos falar sobre a rede de verificação de qualificações de África, que é a AQVN. É uma rede que visa garantir o conhecimento de verificação das qualificações. E nós reconhecemos que as qualificações em África estão associadas, estão interligadas, não estão isoladas em relação ao resto do mundo. E vemos a partir deste diagrama que temos várias competências.
Nós, do setor de qualificações, temos várias competências que oferecemos e se enquadram numa perspectiva global. Infelizmente, para aqueles que não têm critérios de qualificação, irão ver que há países que têm essas qualificações e nós podemos ir além fronteiras, mas para tal é preciso ter uma base para poder passar, atravessar fronteiras. Caso contrário, como disse o primeiro orador, não há nenhuma utilidade em ter qualificações que não têm reconhecimento. De nada vale ter um trabalho na Nigéria, um emprego na Nigéria, se a sua qualificação não pode ser reconhecida. No contexto de África, nós temos várias fronteiras étnicas. Temos fronteiras nacionais, mas os povos são os mesmos, por isso as pessoas podem atravessar de uma fronteira para outra, e ter, mas as qualificações não são reconhecidas. Esse é o problema. Como agências, redes, nós temos que saber como lidar com isso. Nós temos várias qualificações, houve a apresentação de SAQUA, do Quênia, por isso estamos a lidar com uma situação em que temos qualificações que devemos gerir adequadamente e garantir o seu reconhecimento para que os nossos governos possam tomar decisões adequadas. Isso é um nível nacional, mas quando falamos de SAQUA, conforme falamos da apresentação, nós temos bases de dados. Como é que nós garantimos o reconhecimento? Porque tem que se saber se esta qualificação que vem com esta pessoa de um país para outro, como é que podemos reconhecer, verificar e reconhecer esta qualificação? Temos várias agências de qualificação e outras agências envolvidas no reconhecimento da qualificação. E nós constatamos que temos a rede de verificação de qualificações com vista a garantir qualificações genuínas. Como rede, colegas, que alguns são membros, a nossa missão é de ter uma, garantir ligações institucionais, confianças legítimas no continente africano. E muitas dessas instituições visam, muitos desses aspectos visam garantir e verificar as qualificações. Por exemplo, SAQUA diz que a lei já foi emendada para ter essa representatividade de qualificações legítimas e também qualificações fraudulentas. Como é que podemos dissociar isso se nós não conseguimos colaborar e partilhar informação além fronteiras? Mais informação sobre a nossa rede. Temos já membros que envolvem autoridades no processo de qualificação e verificação. Fomos constituídos por cerca de 26 países de instituições. Engajamos ao nível regional, cultural e internacional, como SADC. Esta iniciativa, ou rede, iniciou em 2016, através da iniciativa da SAQUA, que era para reunir as agências, porque nós temos os mesmos problemas, temos qualificações, e para verificar não temos reconhecimento. Agora, como é que nós podemos ultrapassar isso? E era basicamente a questão essencial. Como é que nós, como tal, nós acordamos em termos de um comunicado e enviamos, emitimos uma declaração e cá estamos como rede. Basicamente, nos engajamos com várias instituições e temos também com parceiros ETF e continuamos a trabalhar também com ETF. Basicamente, a nossa rede, que se chama AQVN, já vimos que... Por que devemos criar esta rede? Como mencionei, há uma tendência crescente de qualificações fraudulentas. Sabemos que mesmo o nosso quadro, as nossas autoridades nacionais de qualificações foram processadas porque tiveram qualificações fraudulentas. Agora, como é que nós podemos garantir que há...
condições de garantir que essas qualificações são genuínas através do processo relevante de obtenção de qualificações. Por isso, nós já tivemos situações assim. E como a QVN, nós dissemos, nosso alicerce, esta razão pela qual devemos nos unir. Vemos que a informação é falta relacionada com os sistemas nacionais de educação. Antes, nos nossos engajamentos, era difícil, por exemplo, para nós, na Zâmbia, obter informação da Nigéria era quase impossível, mas nós conseguimos, através desta rede, obter as verificações, certas qualificações. Ainda não terminamos o processo, mas tem sido bastante útil. Então, se nós nos unirmos, praticamente essas lacunas são colmatadas. Vemos também que, em termos de qualificações, no Quênia, há um sistema, está a funcionar, e nós, não é que não valorizamos o trabalho dos outros, mas leva muito tempo. Não estou a dizer que é o caso do Quênia. Basicamente, agora que fazemos parte da rede e temos canais de comunicação, é fácil. Podemos nos engajar melhor. E, com isso, o que nós notamos é que temos uma plataforma que precisamos de nos confiar. Eu preciso confiar no sistema de educação. Eu preciso confiar no seu sistema de educação. Devo confiar no seu quadro, confiar no que faz no seu país para dizer sim, se Ghana disse que isso é genuíno, é uma qualificação genuína, então eu tenho que acreditar que é genuína. Por isso que é preciso partilhar informação. Quanto ao apoio institucional, nós apoiamos, por exemplo, nesta plataforma, as oportunidades que nós tivemos, as pessoas pedem informação adicional e isso considera-se como capacitação. Por isso, através desta rede, alguns países como Namíbia, Zâmbia e outros, e África do Sul, nós temos sido apoiados em termos de desenvolver o nosso sistema de formação de qualificações, porque nós já aprendemos da experiência dos outros e, ao invés de voltar a reinventar a roda, nós saltamos alguns passos. Por isso, trabalharmos juntos é praticamente o que tem sido promovido ao nível da nossa rede. Enquanto fazemos isso, nós olhamos para algumas questões, considerações. Partilhamos informação. A diversidade. Julie mencionou que é preciso contextualizar o seu quadro nacional de qualificações. Mesmo quando engajamos com outros países, nós queremos ver qual é a diferença entre os sistemas de educação. Mas isso não é possível se não tiver informação. Por isso, a nossa rede dá esse apoio. Um dos problemas que nós encontramos tem a ver com a barreira linguística. Não nos entendemos porque somos francófonos, então não iremos muito colaborar com os anglófonos, por exemplo. E na nossa rede, nós procuramos formatar essa lacuna. Estou satisfeita por ver o meu colega Abdul, do Senegal. Ele fala francês, ele é francófono e eu sou anglófona. Conseguimos falar e conseguimos avançar. Por isso, com essa colaboração, nós temos que garantir que, quando nós olhamos para a CQF, nós temos que lidar com essas barreiras linguísticas. É preciso conhecermos o nosso conhecimento técnico que temos nas várias áreas. Em termos de financiamento, não vai ser fácil, mas juntos podemos encontrar novas fontes. Talvez esta é a base. Talvez temos que olhar para essas questões. É algo que
deve-se tomar em consideração, obviamente. É preciso saber onde nós queremos ir. Preciso ver, precisamos de aprender dos outros, como é que os outros chegaram, como é que Sakwa também chegaram e obter essa, fazer uso dessa experiência nesta plataforma. Permite-me saber, falar com Julie e mesmo perguntar que apoio técnico pode ser dado e pode ser bem gerido, mesmo para Kenya. Talvez já existe, a autoridade já existe há cerca de 2 anos. Por isso, para nós, torna-se basicamente fácil trabalharmos juntos. Tem muitas pessoas. Por isso, há muitas iniciativas que nós devemos tomar em consideração. Começamos devagar, com instituições como, por exemplo, estas redes. 26 países com 30 instituições representadas, mas há muitos países em África. Basicamente, nós sabemos que há convenções que existem. Agora, quão eficazes são essas convenções? E para nós, como nossa rede, é importante nós termos uma voz comum para garantir que haja integração, porque se Sakwa assinou a convenção revista em Addis e Zâmbia não, como é que nós colaboramos e falamos na mesma perspectiva? Mas se nós sentamos e analisamos esta convenção, a implementação torna-se fácil. Aí podemos, então, olhar para questões como, por exemplo, garantir que há garantia de sistemas de qualidade e aprendemos uns com os outros e criamos a confiança necessária. Basicamente, essas são as questões each country has to deal with, but eventually also the region has to look at what now as a regional side, what are the issues? Because when you're in SADC, there's a SADC qualifications framework. East Africa has a East Africa qualifications framework. How do they speak to each other? And eventually, how do they speak to the continental framework? So all these are issues that we need to basically look at. And these are issues that we actually discussed. The last meeting that we had for the AQVN, we invited ECAN to speak. We invited SADC. And like that, it does help us better align our qualifications framework. Ajudou-nos a alinhar melhor nos quadros de qualificações. What we are expected. And really, lastly, just to sum it all, where is the role of AQVN? As we've said, we share experiences in what we do. We give an advisory role based on our country experience as well as institutional experience and regional experience as well. But more importantly, we create a trust hub because one of the components of the ACQF is the issue of recognition of qualifications, verifications, ensuring that the qualifications that are there are trusted. So basically, we create that. And then we support each other as institutions in qualifications management. Others, as indicated, Cape Verde, South Africa, Mauritius are so many years ahead. Some of us are in between, the others are way down, but together we can pull each other up. And of course, streamlining and aligning existing networks for us to better serve each other in issues. Para nós podemos servir ao outro em termos de qualificações. Então, na verdade, é algo que nós podemos alcançar e trabalhando em conjunto, como instituições africanas, na gestão de questão de qualificação e juntos, a CQF também é uma realidade. Hoje estamos no nosso 10º webinar. Eu quero acreditar que nós já partilhamos muita informação, mas a implementação é o próximo passo. Obrigado. Muito obrigado, Miriam. Foi muito. Mais também algumas perguntas nas nossas apresentações.
como fizemos no webinar. Algumas perguntas que nós temos aqui para os nossos oradores. A pergunta para Olavo, em 2 minutos. Se pudesse nos dar a sua perspectiva, ou lições aprendidas, vamos assim dizer, qual é o atual, o valor acrescentado real no quadro nacional de qualificações, num contexto mais abrangente, sistêmico, do Sistema Nacional de Qualificações? Como é que os quadros nacionais de qualificações contribuem como agentes de mudança? Para aqueles países que estão a iniciar este processo, ou então no processo de consolidação de algum trabalho inicial, seja diálogo, análise e criação de um quadro nacional de qualificação. A sua experiência, quais são 2 ou 3 elementos que realmente representam este aspecto revolucionário referente ao quadro nacional de qualificação? Não dentro do sistema. Por que é que o quadro nacional de qualificação é importante para a mudança? Thank you. Olavo. Maybe, Olavo, you have your... Olavo, do you have your sound on? Olavo, poderia falar? Acho que desligou o microfone. Desculpa, não tinha visto que tinha o microfone desligado. Okay. Sim, eu estava a dizer, Eduardo, a sua pergunta é uma pergunta muito sábia, é uma pergunta muito inteligente. E se você me permitir, eu gostava de juntar esta pergunta com uma outra que foi colocada pelo colega Ismael Vunda, que pergunta também que pergunta o que fazer para que as qualificações ganhem transparência e legitimidade perante os empregadores. Essas duas perguntas são praticamente a mesma, feitas só que de formas diferentes. Ora, nós devemos perceber que quando estamos a falar de um quadro nacional de qualificações, estamos a marcar balizas, estamos a marcar determinados parâmetros onde as coisas devem funcionar. O quadro nacional de qualificações determina os níveis de qualificação que existem. Por si só, este já é um marco importante, porque as empresas, os empregadores e também os estudantes, os aprendizes da formação profissional e as pessoas que querem o reconhecimento das suas competências já sabem que há um marco onde as qualificações serão medidas, serão, digamos assim, balizadas e serão reformatadas. Este é, sem dúvida alguma, um valor muito importante. Os países, tendo o quadro nacional de qualificações, já têm mais ou menos um parâmetro que os permita comparar as qualificações nacionais com qualificações de outros países. Porque há um grande problema, ainda há pouco estávamos a ouvir a conversa da doutora Maria Gil, estava a dizer sobre a questão do bacharelato, que em alguns países existem, em outros países não existem, o que normalmente cria alguma dificuldade para quem gera o quadro nacional de qualificações quando quer-se atribuir uma equivalência da qualificação. Portanto, o quadro é um marco muito importante. Uma outra coisa importante que nós devemos perceber é que o quadro nacional de qualificações pode funcionar também como um elemento importante para a tomada de decisões estratégicas a nível do próprio país. Os países que têm quadros nacionais de qualificações podem perfeitamente, de acordo com os quadros, traçarem determinadas estratégias que querem atingir. Por exemplo, um determinado país pode dizer: em termos de quadros nacionais de qualificações, eu quero que o meu país, num período de 10, 15 anos, tenha, por exemplo, um estoque de recursos humanos com a qualificação 5, com a qualificação 7 ou com a qualificação 8. E assim os países podem traçar políticas para atingir esses objetivos.
Sem contar que há um terceiro aspecto que é muito importante e que é um valor acrescentado do quadro, é que o quadro permite a comparabilidade das qualificações, sim, mas o quadro também é um elemento muito importante a ter em conta quando nós estamos a querer promover a mobilidade das pessoas. Eu tenho dito sempre, há dias aconteceu na semana passada, a conferência da CPLP, dos países africanos de língua oficial portuguesa, aqui em Luanda, tomou-se uma decisão muito importante, que é sobre a mobilidade no espaço da CPLP. Mas há uma questão que os políticos ainda não se colocaram e que nós, se calhar, que somos gente da ciência, podemos colocá-los essa questão. A mobilidade não acontece se o reconhecimento da competência das pessoas não for efetivada. Não haverá mobilidade, uma mobilidade, digamos assim, pacífica, se um enfermeiro que sai de um determinado país e vai para um outro e as suas competências não forem reconhecidas, de acordo com aquilo que é a sua expectativa. E o que é que nos ajuda a fazer isso são precisamente ter quadros nacionais de qualificações. É claro que nós não vamos ter quadros iguais para todos os países, nem os quadros regionais são quadros que são impostos para os países seguirem, são simplesmente quadros de referência. O que nós podemos é criar o nosso quadro nacional, mas ter em vista a realidade da nossa região, o mundo onde estamos inseridos, e o nosso quadro ter uma correspondência com o quadro de um outro país ou de uma região onde nós estamos próximos. Se isso acontecer, claro, a mobilidade faz sentido. Sem isso, a mobilidade é uma palavra morta. Obrigada, Olavo. Thank you very much, Olavo, for your very comprehensive views. Obrigado, Olavo, pelas suas ilações. Se calhar, Eduarda, se me permite só mandar 30 segundos. 30 segundos só para dizer ao Ismael Vunda sobre a legitimidade perante os empregadores. Isso depende fundamentalmente de como é que as qualificações são feitas, como é que as qualificações são reconhecidas e quem as faz e quem as reconhece. Ou seja, a legitimidade aqui depende um pouco da credibilidade daquilo que é feito. Se uma qualificação é feita em parceria com os empregadores e ela for uma qualificação que tenha credibilidade, ela é reconhecida pelos empregadores. Se não for assim, ela não é. Portanto, o mundo das qualificações é um mundo que eu digo sempre, é um mundo de diálogo, e nesse diálogo os empregadores devem fazer parte integrante, porque eles são, ao fim e ao cabo, um dos principais, um dos principais receptores daquilo que é o produto das qualificações, que são as competências das pessoas. As empresas precisam de pessoas competentes, então elas podem nos dizer também como é que se formam pessoas competentes. Obrigada, obrigada por mais este complemento muito importante. Thank you for this compliment, this reflection, additional reflection. Thanks a lot, Olavo. To our colleagues, os nossos colegas, do Quênia e da África do Sul, que partilharam essas perspectivas diferentes e novos sistemas de informação e qualificações. Temos algumas perguntas também. Por exemplo, Sakwa disse muito bem sobre o tipo de análise de dados que pode ser feita com base no sistema existente, na base de dados existente e registro de qualificações. Talvez teríamos a Dr. Mukwana e Dr. Kuch, se pudessem falar um pouco sobre essa análise de dados, se não se importar. Tenho outra pergunta sobre interoperabilidade e das discussões que nós tivemos hoje. Os países têm dados. Disse Madalena Gil que temos muitos dados, mas como podemos tratar essa questão? Porque temos que olhar para interoperabilidade.
agora, poderia falar mais sobre e as autoridades nacionais quenianas? A Autoridade Nacional Queniana, como é que os sistemas de informação são interoperacionados com sistemas de serviços de contratação ou portais online de vagas, mesmo a demanda de competências? Será que é algo que faz parte da sua estratégia no desenvolvimento de dados? Outra questão. Sabemos que a África do Sul e outros países na região da SADC já estão a criar iniciativas importantes sobre certificados digitais. Essa questão é muito simples. Se o nosso sistema de gestão de informação do Quadro Nacional de Qualificações inclui também essa estrutura para emissão de certificados digitais. E, claro, até que ponto é que esse sistema de gestão de informação permite a disseminação abrangente e aberta de informação. Claro, informação que é possível para os beneficiários finais. Por exemplo, possibilidades de carreira, saídas profissionais, e vimos que temos esta imagem muito brilhante sobre as várias saídas profissionais com base no LRD. Provavelmente, esta é uma das formas de olhar para a questão da carreira. Agora, será que algo mais específico relacionado com saídas profissionais ou progressão de carreira para os beneficiários finais? São algumas perguntas. E pode escolher aquelas que não se assentam no vosso caso, agregar valor, e depois concluímos o nosso webinar com 2 minutos sobre os próximos passos. Obrigado. Quem gostaria de iniciar? Quênia ou África do Sul? Eduardo, if you don't mind, it's Julie ready. I will start. Okay, Julie, you want to start? You will just let me answer James' 2 questions that was in the chat. I didn't respond. Vou responder a James a 2 perguntas. Não respondi porque pensava que. I think James asked is how different is the process. Eu não tinha respondido. Então, neste momento nós estamos no processo de registar as designações profissionais ao nível do nosso Quadro Nacional de Qualificações. Nós pensamos que podemos incluir designações profissionais e licença de empresas profissionais como qualificações, mas nós aprendemos rapidamente que designações profissionais não são qualificações profissionais, são títulos e qualificações. Há qualificações subjacentes que existem lá, mas não são necessariamente qualificações. Existe que NQF, na África do Sul, não pode registrar designações profissionais, nós designamos e registramos qualificações no quadro de qualificações. Por exemplo, o médico é um título, não é uma qualificação. Um doutor é uma qualificação. Carreira profissional. E não é uma profissão como tal. Então, nós temos que dissociar quando se coloca doutor. Se é doutor profissional em termos de formação acadêmica, ou doutor em termos de carreira profissional. Mas nós dependemos dos dados, como por exemplo, instituições de ensino superior. Temos que também garantir a qualidade dos dados. Mas existe também um problema, que os dados são fonte de geração de rendimento. Por isso, muitas pessoas pegam nos dados e utilizam como ferramenta de verificação, emitir certificados, ou reemissão de certificados,
etc. Por isso, tornou-se um pote de ouro, porque era algo que as pessoas não tinham que antes fazer, mas agora a SAQUA cobra uma taxa de para as pessoas obterem a verificação e certificação das suas qualidades e solicitam que a SAQUA possa permitir que eles possam emitir os seus certificados com a anuência da SAQUA. Mas o que é importante é que devemos ver que os dados são dos formandos. Os formandos devem saber quando e se deve estar, esses dados devem estar disponíveis quando eles precisam. Falando sobre a interoperabilidade dos dados, como falei, nós temos um foco muito restrito e limitado na SAQUA. Nós agora estamos a carregar dados que nós utilizamos para muitos fins, como, por exemplo, utilizamos para demanda e oferta. Nosso departamento do Ministério do Trabalho e outras entidades, nós não somos o ponto de focar nesse problema de SAQUA, porque nós não disseminamos esses dados, estamos numa missão de proativamente garantir que esses dados são úteis na planificação, lidar com essas questões, mapear em termos de saídas profissionais, etc. Por isso, estamos a pensar para aquele espaço em que temos a análise de dados, eventualmente temos pessoas que começam a dar utilidade aos dados. Já iniciamos a certificação eletrônica ou avaliação de qualificações que nós emitimos a tempo real, e vocês podem aceder online e qualquer empregador pode aceder e ter acesso em tempo real, dizendo que sim, é um certificado genuíno da SAQUA. Queremos tentar disseminar ainda mais quanto ao uso das saídas profissionais. O que nós fizemos é que nosso Ministério de Ensino Superior, nós temos que nos organizar. Eduarda falou sobre um ponto importante, sobre a questão do sistema nacional de qualificações, que é um sistema. Por isso, não podemos retirar das qualificações, das carreiras e apoio aos. É um portal. Nós criamos um portal de carreiras com base no nosso quadro de nacional de qualificações. Por exemplo, as pessoas seriam a formação e diziam onde é que podíamos estudar arquitetura. E através do GPS nós poderíamos mostrar quais são as instituições que ensinam arquitetura e quais são as várias formas de poder, trajetórias para poder concorrer, quais são os requisitos para a admissão. Mas, infelizmente, esse projeto ficou parado e não voltou a ganhar o ritmo. Mas nós temos cerca de 1,000, mostramos 1,000 formações acadêmicas que teriam várias saídas profissionais. Eu acho que eu iria recomendar que procurassem ter mais informação. Muito obrigada, Julie. Acho que a sua abordagem foi visionária. E mesmo a nível continental, talvez, olhar para a CQF no futuro, podemos, por exemplo, ver, olhar para essas possibilidades, quanto à carreira, progressão, orientação e um conjunto de competências e o seu processo de aprendizagem e trabalho ao longo da vida. Colegas do Quênia,
Comissão Internacional tem contributos interessantes quanto a essas perguntas, essas questões. Passo a palavra a vocês. I wish to point out that at Ken, so, we are employing the various tools and techniques. Vincent, autoridade keniana e qualificações, e nós temos análise de dados e olhamos para as várias tendências nas nossas qualificações, há também a questão das frequências, e há também formas de identificar as lacunas quanto às qualificações. Permitiu-nos também olhar para várias secções. Call to action areas as far as our qualifications are concerned. Também as qualificações. Tem várias ferramentas de análise que nos permite compartilhar várias planilhas, criamos visualizações que nos ajudam a interpretar essas análises. E a análise que nós precisamos fazer quanto armazenamento de grandes pacotes de informação. So far, using the application programming interfaces, we have integrated NACIMS with various. Nós também integramos várias análises de dados com outras instituições de ensino para partilhar informação. Services, online job organizations. Temos também organizações de contratação, mercados de trabalho. Temos interligado. Quanto aos certificados digitais, nós esperamos que haja uma atualização NACIMS que possa incluir essas funcionalidades, inclusive a questão de certificados digitais. Parece de informação sobre MLRB, que é normalmente partilhada entre vários atores do sistema de ensino. Acho que é isso hoje. Acho que eu posso dizer por enquanto. Obrigada, colegas. Obrigada, Vincent, por esta informação detalhada e as respostas. Obrigada. Acho que é muito importante. Tem também a questão e temos que olhar para o quadro nacional de qualificações no sistema e como é que se enquadra. E também a questão da ciência de dados. Tem que se ver como é que as regiões podem trabalhar entre si e olhar para as várias potencialidades. Muito obrigada. Acho que deveríamos continuar com este debate sobre a gestão, sistemas de gestão dos quadros nacionais, qualificações. Acho que algo foi muito revolucionário para o mundo. Quero agradecer a todas e todos por participarem. Tem uma participação ativa, questionar. Isso eu quero mencionar que hoje tivemos participantes. Mais de 25 países, eu gostaria de mencionar os países porque é bastante impressionante. Temos aqui os países: Camerún, Guiné-Bissau, Quênia, South Africa, Zâmbia, Zimbábue, Sierra Leone, Togo, Mozambique, Mauritius, Seychelles, Morocco, Tunísia. We also had Senegal. Também tivemos outros países como este.
são os outros países. Talvez eu não mencionei alguns países que não estiveram aqui, nessas desculpas. Se quiser que o seu país seja acrescentado, então coloque no chat. If you don't mind, I wanted then to just to say that today we spoke. Falamos sobre a importância da comunicação. É importante. Que é importante para garantir o futuro da CQF? E isso tem a ver com melhorar a confiança, diálogo e aprendermos uns com os outros. Tem a ver com envolver todos estes instrumentos didáticos, por exemplo. Tem a ver com a criação de uma visão ecossistêmica em que tudo está interconectado. Trabalho, aprendizagem, educação, formação, faz tudo parte do mesmo ecossistema. E, claro, tem a ver com a África que nós queremos. E vou ser breve. O próximo webinar que nós teremos será no dia 23 de setembro e outro será no dia 28 de outubro. Por isso, temos as relações entre os quadros nacionais de qualificações e reformas de TVET, recomendações, e também a relação entre a zona de comércio livre, a zona africana de comércio livre, e a sua relação com os nossos sistemas nacionais de qualificações. Temos também os descritores, os elementos importantes para garantir a qualidade. E também a elaboração vai dar início dentro em breve. Haverá também um workshop de formação de 5 dias. Provavelmente será online, atendendo à situação. Espero que seja nos princípios de dezembro, mas vamos falar com os colegas. Com mais informação. Nomes de candidatos e quem queiram participar. Várias instituições que possam estar interessadas em participar nesta formação. Haverá também uma conferência da CQF em dezembro. A página web da CQF já está a avançar, por isso a primeira fase já está a iniciar e é uma página web com muita qualidade. Haverá também um sistema de gestão do processo de aprendizagem. Nossa colega Miriam teve que sair porque tem outro encontro, claro, mas quero dizer que aqui vem está a realizar um webinar na próxima semana, dia 27 de julho, e Miriam já partilhou o convite. Por isso, se alguém gostaria de partilhar, podem colocar no chat e depois vou pedir a Miriam que te mande os convites para este webinar muito interessante. Tem também a questão de que as atividades da CQF continua e na próxima semana teremos o terceiro grupo de consultoria da CQF que vai deliberar e discutir em torno de várias questões quanto aos próximos prazos. Muito obrigada pela partilha de conhecimento que tivemos nesta comunidade e é uma forma diferente, aprendemos umas com as outras, uns com os outros. Muito obrigada, mantenham-se saudáveis e seguros.
tem lá as apresentações, visitem a página web e também visitem a página web. Vocês podem ter acesso a gravações quando quiserem. Entrar em mais detalhes nas apresentações que passaram aqui hoje. Vamos, muito obrigada, vamos nos encontrar ou próxima semana ou em setembro. Se não se importarem, podemos ligar as nossas câmaras para tirar uma foto de família, como sempre fazemos. I see Mr. Zachary Lira is there today with us. Thank you. And of course, thank you very much to our interpretation team. Eu também agradecer a nossa equipa